E aí, galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Olá! Estamos aqui, ó, esperando o Uber pra gente ir pro aeroporto, tá? Nesse vídeo a gente vai mostrar pra vocês a nossa primeira viagem juntas, tá? Muito babado. Já dá o like aí, ó, se inscreve, tá bom? Ative as notificações. Gente, vocês acreditam que o Uber chegou e o Uber não quis levar os viados? Só porque era quatro viados aí. Ficou bom. Olha, não ouvi. E é isso, gente. Então eu vou debocar bem aqui. Tô fazendo isso só pra mostrar minhas unhas mesmo. Essa novinha no meio do fio, a toda se exibindo. Empurra, empurra. Estamos aqui no aeroporto. A outra está fazendo o cheque. Tá passando o cheque. Brinhar as três, né? Olha aqui, viado. Ei, Yang. Você não sabe nem sair daí, que você não sabe nem mexer aí. Gente, eu tô passada bem aqui com a quantidade de papel que essa boca já deu pra gente, olha. Eu tô nervosa, eu tô achando que a máquina deu foi problema, gente. E aí, amigas, tô nervosa aqui, ó. Eita, gente, nervosa. Acabamos de chegar em Brasília, olha ela. Cadê a Vivi? Chegamos em Brasília, primeira conexão. Gente, acabamos de chegar em Brasília. E a Gabriela e eu vamos fazer aqui nosso primeiro check-in. Nosso primeiro check-in brasileiro, gente. Ai, que dano estou. Nossa, caralho. Eu não estou. Minha parceira fez de check. Humilde. Pronto, checamos. Botei o mascarê. Vamos ali dar um closet. E agora, quando a gente chegar mais tarde, assim, lá no Rio. É o quê? Outro check-in, né, bicho? É outro check-in. Tem que ter. As bichas do Rio são muito fogosas. Eu gosto, eu amo o marginal que faz. Então, gente, estamos aqui já no aeroporto de Galeão do RJ do Rio de Janeiro, que em breve a Anitta aqui vai vir buscar a gente, né, pra conhecer o Nório Guzel. E como eu falei pra vocês, né, que toda cidade que a gente for parar, eu vou fazer um check-in. Então eu estou indo passar o próximo check-in ali, né. Só que dessa vez não é com a Latoya, é com a Yanguete, que ela está disponível, aí eu vou passar o check-in junto com ela. A outra já tá checando ali, eu vou mostrar pra vocês. Bicha, a senhora tá onde? Tô bem aqui. Bem aqui aonde? Aqui. E aí? Ai, meu Deus. Que falta só. A bicha peidaram aqui, babado. E o que é que aquela bicha peidar é de graça e é público? É de graça e é público. E porque a senhora tava se afastando? Precisa me incomodar o povo, bicho. Ainda bem que a senhora sabe que incomoda, né? Sim, pois é, me incomoda, mas não é proibido. Peidona. Nossa, eu vou muito ao lado. Pedi mesmo, já dá uma cagada bem naquele banheiro. Eita, filha. Eita, bicho, é sério? Agora meu filho. Tava Ricardo. Cá estamos eu e nós. Mais uma vez, dando um giro aqui pelo meio do aeroporto, né? Sem conhecer. Conhecendo agora. As outras estão dormindo, hibernando ali. Enquanto a gente tá atrás de um carioca. Ai, e o povo lá atrás fica só olhando pra cara da gente, assim, com o celular assim na meio da cara. E o Antoninho aí, Diag. Diag, maricona, Diag. Foi bom ver isso. Primeiro, finalizado com sucesso. Estamos aqui mais um sofrimento, sacrifício, olha. E um sofrimento bem ali. A outra ali, gente, tá tirando o resto da maquiagem. Que craquelou na cara dela, meu Deus do céu. Olha aí um pouquinho. Olha, viadinho, olha. É a outra aqui. Que não sabe nem se aquendar. Vai, do batuco. Se embaca. Enrola essa tosirola. E aí, bicho, como é que aciona esse negócio aqui? É só. Hi, baby. Hi, queens. Chegamos aqui no aeroporto de São Paulo, Guarulhos. Adorei o estado. E agora gente, estamos esperando nosso busão para São Paulo, né? E eu aqui morrendo de calor, pegando fogo. Popô pegando fogo, bebê. Tá com popô pegando fogo.
Então, gente, estamos aqui pegando nosso último nossa última conexão. Última não, gata, que ainda tem um Uber, não. Pega daqui pra casa do outro. Meu Deus, viado, já desce. A outra ali já tá dormindo. Faz é hora. E morreu. Hoje, 3 horas, meu amor. 3 horas aqui. Gente, viado, 3 não... horas aqui. E o pior que as gays nem dormiram, ó. Não dormiram, não beberam água, não se alimentaram. Só... Toma aqui pela graça de Deus. Tem mais alguém que tá um pouco hidratada, que ela bebeu uma coisa lá no, lá no rio, filho. Aquele refrigerante não foi Guaraná da Amazônia, não, bicho? Foi. Agora mingau de milho. Mingau de milho. Tá bom? Tá, beleza. Uhum. Então, alô, bicha, a senhora é tão solitária, tão morta, parece que ela é depressiva, tão solitária, tão esquizofrênica. Gente, já chegamos aqui na casa da Carielle, que está fazendo a caridade ali, ó, pra hospedar a gente. Uma visão boca de confusão. Não dá pra vocês verem porque tá contra a luz, né, Yanguete? Sim. Aqui a Rabicha já se acomodaram todas. Vou ali mostrar pra vocês ali fazendo aquele truquezinho aqui, ó. Fazendo super a simpática. Só no ponto aqui. E as outras ali, ó. Dá um bom dia. Bom dia. YouTube, tá? Pro YouTube. É pro YouTube. É, chegaram aqui em São Paulo já, então... Aqui hospedou a gente, querida, na marra. A gente chegou aqui, só bateu aqui e pronto. A bicha todo morre de fome aqui, ó. Pra, meu amor. Hora de alimentar as lombrigas, né, querida? Porque as lombrigas também precisam comer. Tô falando de mim, não da minha lombriga do meu bucho. Yes! Cadê a leite do monte? Eita, minha cara aqui sem reboco, meu amor. Só o bombril. Então, né, gente, eu fui a única que tá agora não dormir, as outras aí, ó. Todas dormindo aí, desde quando? Depois que almoçaram, filho. Nunca saíram da cama, bicho, era preguiçosa. Hi, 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 baby queens! Estamos aqui novamente, meu amor. A Yanguete já está dando aqui um início já de produção pra ir aonde, querida? Na padaria, filha. Na quitanda, comprar 2 pirulitos. Estamos aqui também, meu amor, aqui pra quem não conhece, aquela Rai Bombinha. Rai Bombinha. Do Piauí. Ela pensa que tá bonito, que o negócio ali na cabeça dela. Estamos todas aqui, ó, na Paulista, ó. Aqui um clima muito europeu, tá? E as bichas estão de short, ó, de short. Tá no meio da rua, todo mundo de calça. E só as gays. Só as gays de short. You speak in English, you speak... I just stopped the speaker. Ai. You stayed aqui. You stayed aqui. No, no. I am Johnny. I am Brazil. Where are you from? I am Brazil. Oi, o Lara da Tida. Oh my god, you like São Paulo? Yeah. Nós é dono desse morro, não demora, não me irrita. Novinha diferente, por cima sabe que excita. Novinha cê senta no pussinho, desse jeito me excita. Tu sabe que tá, novinha cê senta. Yanguete, de volta pra Teresina. Estamos voltando pra Teresina. A realidade agora. Realidade. Partiu. Partiu.